Olá, jovens, prof. Deis Lima na área para mais uma aula de física com vocês da nossa unidade 2 e já vamos para a aula aí de número 30. Bom, pessoal, olha só, nós falamos aí de toda a parte da eletricidade, certo? Falamos como é dada a corrente elétrica, falamos de circuito, falamos de componente de circuito, resistor, capacitor, indutor e várias outras coisas, certo? Bom, hoje nós vamos continuar falando aí da parte da eletricidade, mas vamos colocar um ente a mais, vamos colocar aí um sujeito a mais dentro dessa nossa aula, que vai ser o magnetismo, certo? E hoje nós vamos ver o quê? O eletromagnetismo. Como nós falamos lá no início do nosso curso, professor Desce e eu falamos que o eletromagnetismo é a união da eletricidade com o magnetismo, certo? E hoje nós vamos falar basicamente dela, da luz. A luz como uma onda eletromagnética, certo? E para isso nós vamos entender um pouquinho desse contexto. Então vamos lá, olha só. Na nossa aula de hoje, vamos falar, pessoal, sobre, olha só, um dos caras aí, quando a gente fala em eletromagnetismo, Maxwell. Vamos falar aí do James Clerk Maxwell e também do Hertz. Aquele Hertz que você vê lá na frequência, a frequência dada em Hertz. Então, nós vamos falar dele hoje aqui também, tá? E as contribuições deles para o eletromagnetismo. Vamos falar também de luz visível e vamos falar de fenômenos luminosos. Um deles é a interferência luminosa, tá bom? Então, vamos começar aqui pelo Maxwell, falando um pouquinho da biografia e para a nossa aula, lembrando do pré-requisito, espero que vocês tenham conseguido assistir esse vídeo aqui de pouco mais de 5 minutos, né? Bem explicativo, falando sobre o que, do que a luz é feita, do que é feita a luz, né? Então, pessoal, nós vamos começar falando um pouquinho do Maxwell, tá? Mas antes disso aqui, ó, o eletromagnetismo, ele vai ser o ramo da física, certo? Que estuda aí os fenômenos eletromagnéticos, ou seja, as interações da eletricidade com o magnetismo. E como interação, a gente pode entender aí a força, certo? Que em física, a força é dada por interação, a interação é a força. Então, o eletromagnetismo, ele estuda os fenômenos de natureza eletromagnética, ou seja, aqueles que têm a interação entre força elétrica e força magnética, fechado? Ou seja, ele é explicado aí, né, pessoal, também pelo campo magnético. Lembra que nós estávamos falando nas aulas anteriores que toda vez que um condutor ele é percorrido por corrente elétrica, gera-se um campo magnético? E nós vimos também que um campo magnético variável perto de um condutor induz nesse condutor uma corrente elétrica? Então, a gente tem aí o eletromagnetismo. E essa brincadeira de eletricidade, magnetismo, a gente vai ter aí a luz, certo? Mas para entender isso, vamos começar a falar um pouquinho aqui, ó, do Maxwell, tá bom, pessoal? James Clerk Maxwell, aqui tem a possível, né, data de nascimento dele, data de falecimento, tá bom? Ele é um físico britânico, tá, pessoal? Então, dentro aí do eletromagnetismo, ele fez muitas contribuições. E uma delas é falar sobre a luz como fenômeno eletromagnético, belezinha? Bom, olha só, ele é nascido aí em junho de 1831, em Edimburgo, numa família rica, tá? Então, muitas vezes, os cientistas e tudo mais, né, eles vinham de uma família mais bonada, eles conseguiam, eram pessoas que conseguiam ter mais acesso, né, ao conhecimento aí, e ao estudo, tá? Em 1841, ele começou seus estudos na Academia de Edimburgo, onde demonstrou interesse excepcional em geometria, certo? Disciplina aí na qual elaborou seu primeiro trabalho científico, que foi publicado quando ele tinha apenas 14 anos de idade. Então, olha aí, pessoal, o Maxwell, com apenas 14 anos de idade, ele já estava publicando aí trabalho científico, né? E ele estudou nas universidades também, além de Edimburgo, de Cambridge, né, também. Ele também estudou nessa universidade aí com, né, ó, 14 anos ele começou, então ele começou na vida científica aí bem cedo, tá certo? O que ele vai fazer?
Então, muitos cientistas, eles pegam pesquisa aí de seus colegas ou pesquisas anteriores e eles acabam ampliando essas pesquisas. Então, Maxwell, por exemplo, ele vai ampliar muito aí as pesquisas de Faraday no estudo do eletromagnetismo, certo? Então, o que, que ele vai fazer? Ele vai ampliar a pesquisa do Michael Faraday sobre campos eletromagnéticos, demonstrando, pessoal, a relação matemática. Então, Faraday, nós vimos até em aulas anteriores que ele trabalhou essa parte experimental, não é isso? Da questão da corrente elétrica para gerar no condutor o campo magnético. Ele trabalhou a corrente elétrica induzida, como eu falei para vocês, graças ao campo magnético variável no condutor, certo? Então, ele fez essa relação matemática, pessoal, disso daqui dos estudos de Faraday, certo? Então, ele fez essa relação matemática entre campos elétricos e campo magnético, tá? E ele também mostrou que a luz é composta de ondas eletromagnéticas, ok? Lembrando que onda, nós vimos lá no segundo ano, né? A luz é uma onda transversal. A onda, ela leva informação, ela leva o quê? Energia, certo? Então, aqui, olha só, a gente pode ver que a união da eletricidade com o magnetismo gera a luz na sua forma de onda eletromagnética, tá, pessoal? Fotoelétrica, né? Já é uma outra situação. Belezinha, entendido isso? Bom, qual é a obra mais importante do Maxwell? Como está escrito aqui, ó, é o Treatise de On Eletricidade e Magnetismo, que é o tratado sobre eletricidade e magnetismo lá em 1873, onde pela primeira vez publicou seu grupo de 4 equações diferenciais para explicar o eletromagnetismo, conhecido como equações de Maxwell, belezinha? Então, olha só o que, que ele fez aqui. Ele pegou essa equação que descrevi, como eu falei para vocês, o eletromagnetismo, ou seja, a natureza de campos eletromagnéticos em relação ao tempo, tá? E ele também, olha só, falecido em Cambridge, né, no Reino Unido, em 5 de novembro de 1879, 8 anos antes da confirmação experimental da sua teoria eletromagnética, certo? Então, essa teoria dele foi confirmada, tá? A gente viu, né? Enquanto, pessoal, não é confirmada, é uma teoria. Depois disso, a gente tem uma lei específica aí, ok? Então, ele pegou os trabalhos de Faraday. Ele conseguiu mostrar matematicamente a relação de campos eletromagnéticos em função do tempo. Escreveu aqui algumas obras, tá? Essa aqui é a mais importante, ok? Isso aqui foi comprovado experimentalmente, tá bom? Bom, outro nome que também pode ser colocado dentro do eletromagnetismo é o Hertz, tá? Henrique Hertz ou Henrique Rudolf Hertz, tá? Conhecido como Hertz, que é aquela unidade que a gente vê para a frequência, certo? Lembrando que como a luz ela é uma onda eletromagnética, toda onda ela oscila com uma frequência, tá certo? Então, a luz é uma onda eletromagnética que oscila aí com uma certa frequência e essa frequência vai depender desse tipo de onda, tá, pessoal? Qual é a natureza, na verdade, o tipo de onda, belezinha? Ok? Então, ali, ó, ele nasceu em 22 de fevereiro, né, de 1857, em Hamburgo, e estudou também na Universidade de Berlim. Bom, contribuição do Hertz, pessoal, para o eletromagnetismo, ó. De 1885 a 1889, ele ensinou física na Escola Técnica, certo? E mais tarde, na Universidade de Bonn, e esclareceu, olha só, ele vai esclarecer a teoria eletromagnética da luz que havia sido feita pelo físico britânico, né, pelo Maxwell. Então, ele fez aí uns esclarecimentos dessa teoria, ok? Como eu falei para vocês, os cientistas, eles estavam sempre buscando aperfeiçoar as teorias aí dos seus colegas, tá certo? E demonstrou que a eletricidade pode ser transmitida de forma de ondas eletromagnéticas que se propagam à velocidade da luz e tem muitos, né, também muitos aí de suas propriedades. Então ele conseguiu fazer essa demonstração, pessoal, que a gente consegue fazer essa transmissão das ondas eletromagnéticas. Então, a luz é uma onda eletromagnética? É, só a luz que é uma onda eletromagnética? Não, nós temos vários tipos de ondas eletromagnéticas. Cada onda ela tem o quê? Uma frequência de oscilação,
Cada onda, pessoal, tem um tamanho que a gente chama de comprimento de onda. Isso nós vimos lá no segundo ano. Mas a diferença é que a velocidade da luz no vácuo é a mesma velocidade de todas as ondas eletromagnéticas, que é 3 vezes 10 à oitava metros por segundo. Então, quando a gente fala velocidade da luz, na verdade, como a luz é uma radiação eletromagnética, é a velocidade de todas as ondas eletromagnéticas no vácuo. O que vai diferenciar essas ondas é justamente a sua frequência de oscilação e o seu comprimento de onda, tá bom? Quanto menor a onda, mais frequência ela tem, ou seja, ela é mais radioativa, vamos colocar dessa forma, mais radiante, tá certo? Entendido isso? Então, a onda aí é uma onda eletromagnética, ela se propaga aí basicamente no vácuo com a velocidade da luz, que a gente fala que é a velocidade das ondas eletromagnéticas, certo? Que é a velocidade, com uma certa frequência e um certo comprimento de onda. E o Hertz conseguiu demonstrar que a eletricidade pode ser transmitida na forma de ondas eletromagnéticas. Fechado? Entendido? Suas experiências com essas ondas levaram-no à descoberta do que? Do telégrafo, pessoal. E do rádio sem fio. Então, telégrafo e rádio sem fio foram descobertos bastante... um pouquinho de tempo aí, né? Vamos ficar bastante um pouco, né? Vamos... Brincadeira, pessoal. Então, essas descobertas aqui foram bastante atribuídas ao quê? Justamente aos estudos de Hertz, certo? Então, aperfeiçoou o estudo lá da questão da onda eletromagnética, da eletricidade transmitida através de ondas, criou-se aqui o telégrafo e o rádio, tá certo? O rádio sem fio, ok? Lembrando, né, que a unidade de frequência foi chamada de Hertz em homenagem a Hertz, que o símbolo é HZ, ok? Ele foi casado aí com a Elizabeth Dahl e seu sobrinho Gustav Hertz foi o ganhador do prêmio Nobel, né? Então a família aí, vamos dizer assim, de certa forma, né, pessoas da família também eram envolvidas com a ciência. E ele morreu em Bonn em janeiro, né, de 1894, 1º de janeiro, né, gente? Olha só. E, bom, falamos um pouquinho das contribuições. Tem vários outros nomes dentro do eletromagnetismo que poderiam ser citados, mas como nós estamos falando basicamente de luz, não é, pessoal? Colocamos aí esses dois. O Maxwell, contribuindo com as equações dele, as equações matemáticas, que falam sobre o comportamento de campos elétricos e magnéticos com a variação do tempo, né? São quatro equaçõezinhas de Maxwell. E também no Hertz, que estudou vários fenômenos, aperfeiçoou e levou a descobertas importantes, né, como o telégrafo aí e o rádio sem fio, ok? Bom, vamos continuar falando das características das ondas eletromagnéticas. De acordo lá com as equações de Maxwell, um campo elétrico será produzido em um ponto do espaço se nas proximidades existir um campo magnético variável. Lembra que nós estávamos falando da questão lá do detector de metais? Que lá dentro do detector de metais tem um indutor, certo? Aí lá a gente tem uma variação de campo dentro daquele, perto daquele indutor, e induz uma corrente no indutor, não foi isso? Essa corrente induzida, como está circulando ali no indutor, gera um campo magnético, e aquele campo é um campo de referência, certo? Então aqui, pessoal, o que, que nós temos? Olha só, essa equação, a gente vai ter o seguinte, se você tem o campo magnético variável perto do condutor, tu vai induzir uma corrente, certo? Tu vai induzir aí uma corrente que também induz a criação de um campo, ok? Aqui a gente também tem interação, porque o que é a corrente elétrica? Pessoal, lembrando, a corrente elétrica é a questão do movimento alinhado de cargas elétricas. Então você também vai ter um campo elétrico envolvido. Ou seja, se você tem um campo magnético variável perto de um condutor, um campo elétrico aí num certo ponto também será produzido por conta disso, tá? Então essas equações elas conseguem provar e mostrar isso daí para você, ok? Com base nisso, pessoal, o que, que vai acontecer? Vou até deixar a animaçãozinha aqui, tá? Essa animação seria os campos elétrico e magnético. Eles são perpendiculares entre si. Como assim perpendiculares? Eles formam um ângulo de 90 graus entre si, ok? Aqui a gente pode ver, ó,
A oscilação, se liga na mãozinha, ó, a oscilação aqui é a mão da transversal, né? Como você pode ver, ela oscila para cima e para baixo, mas se propaga a mãozinha, ó, ela se propaga nessa direção. E isso os campos fazem de forma perpendicular, certo? Então, o que vai acontecer aí? O Max elaborou a seguinte hipótese: se um campo magnético variável, se liga no raciocínio do rapaz, pessoal, olha só. Se um campo magnético variável induz um campo elétrico, por causa da corrente elétrica, né, que é o movimento ali das cargas, este pode, por si só, ser variável, ok? Esse campo elétrico variável vai, por sua vez, produzir um campo magnético, porque isso tem campo elétrico, está tendo corrente, não é isso? Porque a gente está falando de carga. Se está tendo corrente, vai ter o quê? Campo magnético. Então, você pode ver que uma coisa produz a outra, ok? Então, tu tem um campo magnético e um campo elétrico que vai produzindo, Então, ele vai se propagando aqui dessa forma, tá? Também variável induzirá a produção de um campo elétrico variável. E assim por diante. Olha só, o campo magnético variável vai produzir um campo elétrico, que por sua vez também pode ser variável, e que vai produzir outro campo magnético, que vai produzir outro campo elétrico, e assim vai, não é, pessoal? Então você tem a propagação desses campos aqui, olha só, são perpendiculares, certo? Entendido isso? E aí nós temos quem? A luz, lembra lá do botãozinho? Eletricidade, magnetismo, né? Que nasce aí a luz, belezinha? Newton também, tá, pessoal, estudou essa questão da luz, né? Só que ele fez isso bem antes aqui do Maxwell e do Faraday, tá? Mas ele também fez seus estudos. E ao aplicar, olha só, ao aplicar as equações de Maxwell a esses campos, ele descobriu que o resultado da interação desses campos variáveis era uma produção de ondas de campo elétricos e magnéticos, certo? Onda de campo elétrico e magnético, onda eletromagnética, ok? Entendido isso? Aplicou, aqui a gente pode ver, ó, como eu falei para vocês, a direção do movimento da partícula aqui, ó, tá? E aqui a gente tem a oscilação, ela oscila, ela se propaga, certo? Entendido isso? Lembrando que tu tem a oscilação da partícula, olha só, e tu tem a propagação da partícula. Ok? Nesse caso aqui, olha só, tá aí a nossa ondinha, tá, pessoal? A gente fala partícula aqui só para você ver que a gente tá falando de carga, né? Certo? A gente tá falando de carga, só pra gente ver que a oscilação de carga elétrica gera campo, ok? Gera campo, belezinha? Quando tu faz uma carga elétrica oscilar num campo magnético, você tem aí o campo gerado aqui, que por sua vez gera o outro, que gera o outro, e assim vai, tá? Então você tem essa coisa muito bonitinha aí se propagando, tá bom? Que é o campo eletromagnético. O que que nós podemos considerar também? Essas ondas poderiam propagar-se até mesmo pelo vácuo e apresentam propriedades típicas de uma onda mecânica. Lembra a onda mecânica? Qual é a diferença da onda mecânica para a onda eletromagnética? Quem lembra? A onda mecânica precisa de um meio material para se propagar. Sem meio material, não tem onda mecânica. Então, o som, por exemplo, se propaga pelo ar. Se você vai no espaço onde não tem ar, por exemplo, onde tem vácuo, você não vai ter a onda mecânica. Ela pode se propagar no ar, ela pode se propagar no líquido, ela pode se propagar no sólido, por exemplo, tá? A onda eletromagnética pode se propagar no vácuo. Como ela também é uma onda, ela pode sofrer os mesmos fenômenos da onda mecânica, que a gente tem o quê? Reflexão, refração, difração, interferência. E é claro que onda transporta o quê, pessoal? Energia, certo? Transporta aí uma informação, tá? Essas ondas, Max, eu dei o nome de ondas, como eu falei para vocês, eletromagnéticas. E aqui tem GIFs, como vocês podem observar, de fenômenos que foram falados aqui, ó. Tu tem a reflexão, que é o bate e volta aqui para a mesma superfície. Você tem aqui, ó, a refração, né, pessoal? Como você pode observar, que é a passagem da luz de um meio para o outro. Isso aqui nós vimos lá no segundo ano, né? Lei da refração, lei da reflexão. Aqui você tem, olha só, na nossa difração aqui, né? Ó, você tem aqui
a luz branca vem, ela passa aqui, ela refrata e ela separa as coresinhas aqui, né? Você pode ver esse fenômeno aí que é colocado, tá? E aqui você tem a polarização também, né? Que é você mudar a direção de propagação dessa onda, então você está polarizando. Então nós temos aí vários tipos de fenômenos que a luz também pode se submeter. Logo, uma onda eletromagnética também pode se submeter a esses fenômenos, ok? Bom, pessoal, olha só. Ou seja, o que a gente pode falar também? Essa onda surge como consequência de dois efeitos. Vamos revisar aqui quais são esses efeitos. Um campo magnético variável produz o quê? Um campo elétrico. E um campo elétrico variável produz um campo magnético, certo? É um produzindo o outro aí, ok? Esses dois campos aí vão se propagar no vácuo, eles podem se propagar no vácuo, certo? Com aquela velocidadezinha pequenininha, né, que eu falei para vocês, de 3⁻⁸ metros por segundo, ou 300 mil quilômetros por segundo, né, pessoal? Uma velocidade aí extremamente alta, ok? É por isso que a questão lá, quando você tá vendo assim uma tempestade, primeiro você vê o relâmpago, depois você ouve o trovão, né? Porque lá o relâmpago você vai ver que é a luz, o trovão é o som e o raio, né, é a descarga elétrica. Então a gente tem aí 3 em 1 e cada um com a sua velocidade, tá certo? E aqui, pessoal, a gente pode ver o desenho, tá vendo aqui, ó? Tu tem a partícula aqui, a partícula aqui. Essas partículas geram campo, certo? As partículas, nós vimos isso nas aulas anteriores, a partícula é geradora de campo elétrico, certo? O que vai acontecer? Tá aqui a partícula, tá aqui a partícula, ó. Ela vai ficar oscilando, certo? Ó, pessoal, ela tá oscilando, ok? Se ela tá oscilando, ela vai produzir um campo elétrico variável. Esse campo elétrico variável ali vai produzir o quê? Um campo magnético. Essa produção de campo magnético variável, se você varia esse campo magnético, produz um campo elétrico. E assim vai, certo? Então, isso conseguiu se ser provado aí dentro do eletromagnetismo, belezinha? Então, tu tem E, que é campo elétrico, você tem B, que é o campo magnético, tá? Tá representado aqui, a gente colocou as coresinhas, tá? Azul para um e vermelhinho para o outro. Tu tem o comprimento da onda, né, que é o tamanho dessa onda, que é o lambda, ok? E a direção de propagação, tá bom? E aqui a gente tem um símbolozinho do campo, ok? Bom, pessoal, em uma onda eletromagnética, o campo elétrico variável e o campo magnético variável estão intimamente ligados, com certeza, né? Um vai produzindo o outro aí. Ambos variam em fase, ou seja, quando um deles atinge a intensidade máxima ou mínima, o mesmo acontece com o outro. E quando um deles se anula, o outro também se anula. Então estão bem ligados ali. O que acontece com um, acontece com o outro na mesma proporcionalidade, ok? É isso aqui que nós estamos querendo dizer, tá? Além disso, pessoal, o que nós podemos falar desses dois campos aí? São perpendiculares, como eu falei para vocês, entre si, e determinam um plano perpendicular à direção de propagação da onda que se desloca com essa velocidade. Então aqui, ó, imagine o nosso planinho cartesiano aqui, bonitinho, ó, como vocês podem ver, o X e o Y. Então, tá oscilando assim, e o outro, olha só, tá oscilando assim. Ok? Um está oscilando assim e o outro está assim, mas eles vão, ó, se propagando nessa mesma direção. Belezinha? Entendido isso? E, pessoal, como é que a gente pode dar a relação de velocidade, de frequência e de comprimento de onda? Com a equação fundamental da onda, que foi a mesma equação que a gente utilizou lá para as ondas quando nós estudamos a parte de ondas no nosso segundo ano, tá? Vou colocar ela aqui para vocês, ó. Deixa eu só colocar as propriedades da onda aqui, bonitinha. Belezinha, olha só. E a equação que nós vamos utilizar é o V igual ao lambda F, tá, pessoal? Também serve para qualquer tipo de onda eletromagnética também, certo? Então tá aí, ó. F é a frequência com que esses campos variam, tá bom? V é a velocidade dessa onda eletromagnética no vácuo, que é a mesma para todas as ondas eletromagnéticas, ok? E lambda é o tamanho dessa onda, que é o comprimento dessa onda, belezinha?
Qual é a relação? Quanto maior a frequência, menor o comprimento de onda, tá? Quando a gente fala que é onda eletromagnética, a gente também chama de radiação eletromagnética. Mas ao ouvir a palavra radiação, tu já pensa, nossa, é perigoso, né? Tá falando a palavra radiação. Mas aí, pessoal, você classifica, a gente vai ver isso na próxima aula. Entre radiação ionizante e radiação não ionizante. Quando é que uma radiação ionizante? É quando ela faz mal para nós, né? Para as pessoas. Que é quando ela tem uma frequência bem alta e o comprimento de onda bem pequenininho. Aí ela vai conseguir interagir com as nossas células, né? Vai fazer modificações e isso não é bom. Ok? A gente fala que é radiação ionizante. Aí tem a radiação não ionizante. A luz é uma radiação não ionizante. O infravermelho é uma radiação não ionizante. Agora, o ultravioleta, se você ficar muito exposto, olha só, cuidado com a pele, né, pessoal? É o raio gamas, por exemplo, raio X, então são radiações ionizantes. Ondas de rádio, certo? Já é uma radiação não ionizante. Então, onda eletromagnética também pode ser chamada de radiação eletromagnética. Se é ionizante ou não, vai depender, ok, do tipo de onda, tá bom? Quanto maior a frequência, menor o comprimento de onda, mais radiação ionizante pode ser considerada, fechou? Então, tá aqui, ó, a gente tem a frequência. Lembrando que essa velocidade aqui de 3 × 10⁸ metros por segundo é a relação aqui entre campo elétrico e campo magnético, tá, pessoal? Essa velocidade aqui, porque eles estão intimamente ligados, belezinha? Oscilando lá perpendiculares entre si. E se você fizer aqui a divisão do valor do campo pelo valor do outro campo, tu vai achar essa velocidade da luz aí, belezinha? Que é a velocidade de propagação da nossa onda eletromagnética, tá? Bom, o Maxwell, o que que ele fez? Demonstrou ainda que no vácuo, seja qual for a onda eletromagnética considerada, a velocidade vai ser o quê, pessoal? Igual e vai ser dada por essa expressão bem aqui, tá bom? Esse mi zero, né? Não é miséria, tá, gente? Não é miséria, é mi zero, tá certo? O mi zero, ele vai ser o quê? A permissividade elétrica, ok? E o nosso epsilon zero vai ser o quê? A gente tem a permissividade elétrica, que é o epsilon zero, e o mi zero aqui, certo? Vai ser o quê? A permeabilidade, ou se liga na palavra permeabilidade magnética no vácuo, tá? Então, fazendo essa relação aqui, a gente tem a velocidade, que é a mesma para todas as ondas eletromagnéticas, fechado? E a unidade, pessoal, no SI? Só lembrando que a unidade no SI do nosso campo, né, do nosso campo elétrico, é aquela razão que você faz, ok, da força com a carga, né, que é o Newton por Coulomb, do campo magnético é o Tesla, tá, da velocidade é o metros por segundo, belezinha? Então aqui só pra gente lembrar, tá, aí aqui é o valor das constantes com a unidade, tá bom? Para que serve uma constante? É claro que além de determinar o valor de determinada condição, ela vai trazer o quê? Todas as unidades que são utilizadas no exercício estão nas constantes, ok? Por isso que eu falei para vocês que o campo magnético é em Tesla, o campo elétrico é em Newton por Coulomb, a velocidade é em metros por segundo, ok? Fechado? Que é aquele valor de 3 × 10⁸. Metros por segundo, que é a velocidade da luz e de todas as ondas eletromagnéticas, fechado? Bom, pessoal, tá, o resultado é idêntico ao valor da velocidade da propagação da luz no vácuo, já que é conhecido com grande precisão lá na época de Maxwell, ok? Mas vamos fazer um exemplozinho, né, pessoal? Que exemplo é bacana. Ó, considere uma onda luminosa cujo comprimento de onda no vácuo é de 600 nanômetros. Que é nanômetro, a gente fala nanômetro. Durante sua propagação, a intensidade máxima do campo elétrico da onda é 9 × 10⁻⁴ volts por metro. Então, ele já deu o quê? A intensidade do campo elétrico em volts por metro, ok? Ele quer o quê? Na letra A, a frequência. Vamos calcular no quadro? Vamos lá, olha só. Então, pessoal, qual é a frequência dessa onda luminosa? Lembrando que para calcular a frequência, tu faz a equação fundamental da onda, V igual a λ vezes F, certo?
ok? A velocidade dela no vácuo a gente já sabe, que é 3 vezes 10 a 8 metros por segundo você vai utilizar em qualquer exercício, ok? Bom, o comprimento da onda nós temos, que é 600 nanômetros, lembrando que o nano tem 10 a menos 9, então você vai tirar o N e colocar o 10 a menos 9, belezinha? Então você tem aqui, ó, a velocidade da luz, 3 vezes 10 oitava metros por segundo. Aqui o nosso comprimento de onda, o lambda. Lembrando que esse cara aqui vale 10 a menos 9, fechado? Substituindo, tá aqui. Este cara, ele está multiplicando F, ele vai passar o quê? Dividindo, olha lá, passou dividindo. Nós vamos dividir os números, certo? Divide aqui, conserva a base e subtrai o expoente. Fica 8 menos, 9, menos com menos é mais, né, gente? Então, é só você somar aí, ó, fica 17. Então, aqui fica 10 elevado a 17. Aí, aqui você vai fazer o quê? A divisão, certo? Vai fazer essa divisãozinha aí, ó, para 600, não é isso? Aí eu boto um zero aqui, não dá, boto outro zero aqui, não rola também, mais um aqui, não é isso? Ah, professora, agora dá, ó, corta aqui, pronto, ok? Então, tu tem 0,005 vezes 10 elevado a 17, não fica legal esse resultado, né, gente? Então, eu vou mandar aqui, ó, uma, duas, três para direita, certo? Andou para direita aqui, nesse caso aqui, ó. Certo? A gente vai subir negativo. Sobe 3 negativo, tu tinha 17, fica com quanto? 14, 5 vezes 10 elevado a 14 Hz, beleza? Fechado? Pronto, tá aqui a frequência. Pessoal, para qualquer onda eletromagnética, a gente sabe o seguinte, certo? Porque ele quer lá, tá aqui, ok? Ele quer o campo magnético, que é o B. Então, para qualquer onda, tu sabe que a velocidade da onda é o campo elétrico pelo campo magnético. Professora, como é que eu vou deduzir isso? Porque, pessoal, no exercício, ele deu o valor do campo elétrico, certo? Que é 9 vezes 10 a menos 4 volt por metro. Então, se ele deu isso no exercício, você vai usar em algum momento. Já que ele quer o campo magnético, que é o B, não tem outra forma de você descobrir, porque ele não deu mais outras variáveis para você fazer isso. Logo, você vai lembrar dessa relação, até porque o exercício está falando de onda eletromagnética. Substituindo, ó, a velocidade da luz no vácuo, o nosso campinho aqui, o que, que você faz aqui? Você multiplica em x, não é isso? Ó, esse vezes esse, esse vezes esse. E esse cara aqui, como ele tá, vai multiplicar o nosso campo, então ele vai passar dividindo. Olha só, está multiplicando o campo, ele passa dividindo o campo. O que, que eu vou fazer aqui? Divide, conserva a base e subtrai o expoente. Fica 4 menos 8. Menos com menos, mais, menos 12. Então fica 3 vezes 10 elevado a menos 12 Tesla, que é a unidade de campo, certo? Lembrando, pessoal, que esse carinha aqui, que é o 10 a menos 12, ele tem uma letrinha chamada P, que vale 1 pico. 1 pico é 10 a menos 12. Então, 3 pico Tesla, fechado? De campo, ok? Exemplozinho aí bacana de aplicação, né, pessoal? Vamos falar um pouquinho da luz visível, então? A luz visível é uma onda eletromagnética, certo? A luz visível tem esse nome porque a luz visível é a parte da onda eletromagnética que nós, humanos, conseguimos ver, ok? Então tem um negocinho bonitinho chamado espectro eletromagnético, que lá você pode ver todas as ondas eletromagnéticas. De todo aquele espectro amplo, a única partezinha que nós conseguimos ver chama-se luz. Certo? Que é a onda eletromagnética que sensibiliza os seus olhos, né? Que é o que você consegue observar, tá, pessoal? A luz é um conjunto das ondas eletromagnéticas, faz parte, está lá no espectro eletromagnético. Os comprimentos de onda das radiações visíveis estão na faixa de 400 nanômetros a 750 nanômetros, tá? É o que a gente consegue captar os nossos olhos.
A velocidade da luz no vácuo é 3 vezes 10 elevado a 8 metros por segundo, que é a velocidade de todas as ondas eletromagnéticas no vácuo, tá bom? E fazendo essa relação dessa velocidade com esses comprimentos de onda, você vai achar as frequências. Então, a luz, ela oscila numa frequência de 4 vezes 10 a 14 Hz a 7,5 vezes 10 a 14 Hz, belezinha? Então, você pode diferenciar a cor pela frequência e pelo comprimento de onda, tá? Aqui só para você ver, ó, isso aqui é um pedaço do espectro eletromagnético. Aqui tá a parte dele que nós vemos que é luz e aqui tá ampliada, tá bom? Certo? Então aqui, olha só, que bonitinho, tá ampliado aqui, ok? E pessoal, só pra gente lembrar aqui, o comprimento de onda e a frequência são inversamente proporcionais. Se a frequência cresce, o comprimento de onda diminui. Se o comprimento de onda cresce, a frequência faz o quê? Diminui, tá certo? É por isso que as ondas menores é uma radiação ionizante que tem o poder mais de nos machucar, né? Vamos colocar dessa forma, elas têm alta frequência de oscilação, tá bom? Aqui, olha só, a tabelinha para você, ó, a relação que eu coloquei para vocês, tá? A frequência cresce, a frequência cresce para cá, o comprimento de onda para o outro lado, beleza? Para você identificar aqui no espectro eletromagnético. O vermelho fica do lado do infravermelho e o violeta fica do lado do ultravioleta, tá bom? Só para você identificar onde é que fica aí essa parte da luz visível, ok? Aqui tem uma tabelinha para vocês verem. Como eu falei para vocês, você pode identificar a cor pela frequência, tá? Então, por exemplo, a vermelha, como a gente pode ver aqui, ó, a verde, tá mais fácil de ver, né? A verde, ela vai aqui de 600 a 530, né, pessoal, terahertz, tá bom? É a frequência da luz verde, então se tiver uma frequência de onda nesse valor aqui, tá falando da luz verde, tá? E assim vai, ok? E aqui os comprimentos de onda dessas respectivas aí, tá? Pessoal, o que seria a interferência luminosa, já que falamos de luz aí? Lá por volta do século XVII, apesar de vários físicos já defenderem a teoria ondulatória da luz, que afirma que a luz era incidida aí através de ondas, né, por ondas, também tem o pessoal, a galerinha da teoria corpuscular da luz lá de Newton, que descrevia a luz como partícula e era muito bem aceita também na comunidade científica. A gente fala que é o caráter dual da luz, ora onda, ora partícula, tá? Lá em 1801, o físico e médico inglês Thomas Young foi o primeiro a demonstrar, com sólidos resultados experimentais, o fenômeno de interferência luminosa, que tem por consequência a aceitação da teoria o quê? Ondulatória. Então foi importante para a aceitação da parte aí da teoria ondulatória. Embora, pessoal, hoje em dia a teoria aceita é a dualidade onda-partícula, como eu falei para vocês, enunciada lá pelo francês, o de Broglie, ok? Baseado nas conclusões sobre as características dos fótons, né, de Albert Einstein, né? Então tem essas duas frentes de estudo, por isso que a luz, ela tem esse comportamento dual, tá? E na experiência pessoal que é realizada pelo Young, ele fez o seguinte, ele usou três anteparos, tá? Colocados paralelo, um em relação ao outro, ok? Sendo o primeiro composto por um orifício, onde ocorre a difração da luz, tá, incidida. O segundo, dois orifícios, posto lado a lado, paralelos, né, lado a lado, os dois orifícios na placa. E no último são projetados manchas, ok? Eu vou colocar aqui para vocês dar uma olhada, né, que fica melhor. Tu tem o primeiro com orifício, tá bom? Tu tem o segundo com dois, e aqui você vê, ó, que a gente tem umas regiões mais claras e umas regiões mais escuras. E aqui, pessoal, a substituir esses orifícios por fenda muito estreita, tá bom? Então, imagine a fendinha bem estreita, assim, menor aqui que o diâmetro do fio de cabelo, né? Então, era bem estreitinha aí essas fendas, tá? As manchas tornam-se franjas, facilitando a visualização de regiões mais bem iluminadas, que a gente chama de máximos, e regiões mal iluminadas, que são os mínimos, tá? Então ele conseguiu ver essa questão dessa interferência. Olha só, aqui a gente consegue observar melhor isso, olha só, entre máximos e mínimos, que são as regiões mais e menos iluminadas, tá certo? E pessoal, como é que a gente pode fazer uma diferenciação
de fenômeno na prática. Olha só, para você ver aqui, ó, quando você vê um arco-íris, por exemplo, tu tem a questão da refração, né? A luz, ela vai refratar nas pequenas gotículas de água, certo? E depois ela vai fazer isso daqui, que bonitinho, né? Ela vai se espalhar dessa forma aqui. Já a bolha de sabão é interferência. Então, às vezes, ah, será que o arco-íris e a bolha de sabão, que vê aquele colorido, é o mesmo fenômeno? Aqui só para a gente fazer essa diferenciação, tá bom? E quando a gente fala em polarização, tá, pessoal? A luz também pode ser polarizada. Nesse caso aí, o fenômeno que comprova que a luz é uma onda transversal, essa questão da polarização, porque já que a gente tem essa oscilação, certo? O que que vai acontecer? E polarizar uma onda significa, então, orientar em uma única direção, tá certo? É isso que é polarizar. Polarizar é orientar. Você orienta em uma única direção de propagação, você está polarizando, tá bom? Mas o importante que a gente pode considerar aqui é somente ocorre com ondas transversais, ok? E alguns tipos de onda mecânica você pode polarizar. Ah, professor, óculos polarizado, esse fenômeno aqui? Exatamente, tá bom, pessoal? E aqui só pra gente ver umas figurinhas, ó, pra fechar uns GIFs, uns gráficos que eu coloquei aqui pra vocês. Aqui a gente tem, ó, uma onda com polarização linear, um laser, né, como a gente pode observar aqui, mostrando apenas o vetor do campo elétrico, o magnético está presente aqui a 90 graus físicos, né, e na de baixo aqui nós temos uma onda com polarização linear transversal, então tu tem uma horizontal e aqui uma transversal, ou seja, a onda é possível ser polarizada e quando ela é polarizada nesse vertical, apenas campo elétrico, né? O magnético está presente a 90 graus em estado físico aqui, tá? Quer dizer que ele não está? Ele está, tá certo? Mas quando você polariza, você muda essa direção de propagação. Belezinha, pessoal? Fechado? Bom, mas daqui a pouco a gente volta, tá? Até mais!